Na beira da estrada. Que bonito. Vou tentar me aproximar dele. Fugiu. Ele pegou um galho. Acho que vai levar pro ninho dele. Voltou, voltou. O ninho dele é ali, ele dormiu com nós. Lá em cima tá ele. Enfeite da árvore de manga. Eu sou a Camila. Eu sou o Fábio. Nós somos do Mateando por aí. No Pantanal, nesse vídeo. Se você acompanhou o vídeo anterior, você sabe que percorremos a Transpantaneira, fizemos o Wild Camping e hoje retornaremos para Poconé. Recolhemos ali nossas coisas, deixamos o carro mais adiante e viemos aqui dar uma olhada na ponte que nós vimos as marcas da pata da onça. Durante a noite a gente viu vagalumes, coruja, alguns pássaros voando acima, não dava para identificar, mas animal terrestre assim a gente não viu nenhum. Não sei se eu fico triste ou agradeço por isso. Ontem até um rapaz viu a gente acampando ali e parou e perguntou se a gente ia acampar ali mesmo, se a gente tinha experiência com acampamento no Pantanal, mas eu não sei se ele era um guia ou alguém que trabalhava assim, em algum campo que ficava lá na beira do rio. Daí ele falou que era para nós ter cuidado, que não era para ficar muito tempo fora do carro, que aqui era zona de ataque de onça e que já tinham sido atacados ali no lugar onde a gente estava dormindo e que lá na beira do rio mesmo, o cara acampando de barraca tinha atacado eles. Aí tu fica meio que se questionando assim, se é verdade mesmo ou se tem interesses econômicos também por isso. Porque ele falou, não, vão ali no rio, ali tem camping, não sei o que. Mas enfim, o que a gente fez? A gente ia fazer uma comida ali e terminar a que a gente tinha ontem. Mas aí a gente pegou, guardou as coisas e foi pra dentro do carro, assim, pra garantir, né, vai que a onça aparecia mesmo. Então hoje o nosso percurso será retornando e a estrada é a mesma, né? Se você não sabe, a Transpantaneira, você anda 147 quilômetros, vai até o rio e volta. Você vai estar passando no mesmo trajeto que você fez para vir. Então, se a gente ver alguma coisa diferente, a gente vai mostrar para vocês. Vamos esse nascer lindo de hoje de manhã para vocês. Ele não nasceu bem no horizonte, assim, mas era bonito igual. Tinha um pouco de nuvem, assim, atrás dele. Mas está valendo. Eu acho que a minha teoria se confirmou, por a gente não ter visto muitos jacaré logo de manhã cedo, quando a gente saiu. Porque eu comentei no vídeo passado que eu achava que de manhã, que é mais fresquinho, eles ficavam mais dentro da água. E depois, quando o sol esquentava, então eles saíam para pegar sol. E daí, então, para ver eles,
É mais provável que você veja durante o dia. Só dá pra ver as cabecinhas dele de manhã. Dentro da água. Parece que não tem muitos, mas se tu vai olhando assim, bem calmamente, porque a cor da cabecinha deles meio que... meio que se camufla na paisagem. Agora, contra o sol, dá pra ver os peixinhos com as boquinhas pra cima, pra fora d'água. São grandes peixes, deve ter o quê? Uns 20, 30 centímetros. Paramos o carro aqui pra gravar pra vocês. Antes da gente passar com o carro nas pontes, é assim, ó, cheio de aves. Eu vou ir rapidinho porque tem um carro lá atrás vindo e daí não vai dar tempo de mostrar. Olha o tanto de pássaro, gente. Coisa linda. Foram tudo lá para as copas das árvores. Olha isso. Uau. Olha isso. Olha. E tem mais. Atrás tem mais. Meu Deus! Olha a situação, uns buracão aqui para passar, nosso carro tá abaixo, botou uma outra madeira ali. Aqui foi a ponte mais ruim que a gente passou assim, que para subir ela cantou pneu quando a gente tava indo lá para Porto Rico. E aqui embaixo... tem até uma opção para tu passar do lado, né? Se não quer passar na ponte, que eu acho que era a estrada velha, sei lá. Ou enquanto estavam fazendo a ponte, fizeram isso aqui. Mas olha a situação. Não tem... não ia ter como nós passar aqui. Nosso carro tá baixo. Sabe, tu vai de um lado, pega do outro. Tu vai do outro, pega do outro. Lá em cima para descer também, ó, tem uns buracão. Mas, tudo bem. Aquela madeira que o Fábio colocou ajudou. Dessa vez não... não cantou pneu. Porque a gente tava descendo ela, né, não subindo. Mas tem que ir devagarinho. Que dá tudo certo. Várias e várias pontes têm essas partes aqui de cimento que estão aqui para serem construídas novas pontes, né? Mas pelo jeito faz bastante tempo que estão aí, que todo o mato já cresceu em volta.
Paramos aqui do ladinho para fazer um sanduíche, tomar um cafezinho. Às vezes a gente não tira tudo para fora, pega e usa a parte da cabeceira da cama ali como mesa e faz ali dentro mesmo para não se demorar muito. E aqui encontramos mais patinhas. O Fábio acho que é de algum gato do mato, alguma coisa assim, porque não tem fazenda perto, então cachorro eu acho que não é. Essa ponte aqui é uma das que eu achei mais bonita, assim. Que tem visibilidade também, porque ela é bem alta. Tem bastante dessa planta aquática aqui. E o jacaré tudo ali também, vários pássaros. Tô fazendo essas imagens aqui, mas eu não vou falar nada, tá? Vou deixar vocês mesmos tirarem as suas próprias conclusões, pra eu também não me incomodar, mas... é triste. Desde lá do Mato Grosso do Sul a gente tem observado vários desses cupinzeiros assim no campo. Mas aqui nesse trecho da Transpantaneira tem muito assim. Um do lado do outro. E são bem mais altos. A teoria do Fábio é que por causa das cheias, depois eles fazem bem altos os cupinzeiros. Os cupins. E outra coisa legal aqui é que tem um ninho de tuiuiú aqui, ó. Geralmente os de cocota são na ponta dos galhos, assim. E o de tuiuiú é mais largo, assim, e nas forquilhas dos galhos. Avistamos mais um veado. Ah, se assustou com o caminhão e tá indo já. O Bambi! Oi, Bambi! Vem cá! Não foge, nós não vamos fazer nada. Ai, que bonitinho o rabinho dele. Bem peludinho. Já estamos a 21 km da reserva. Eu não sei se era o nosso medidor de gasolina que estava dando uma loqueada ou que a gente calculou mais ou menos, estava a independência do carro ali 400 e poucos quilômetros, depois do nada assim começou a diminuir e deu ali também. Daí não sei se era... não sei se era a questão também da gente ficar forçando, sabe? Nas pontes, coisa que gastou mais, né? Porque daí a média diminui. Mas deu tudo certo. Mas o que ficar sem gasolina e tem que ficar lá parado, pedir ajuda, não ia acontecer, né? Mas graças a Deus, chegamos a salvo no posto de gasolina. Agora... não tem que parar num cantinho aí e ver o que, que a gente vai fazer. Se vamos fazer mais o norte do estado, mais o centro. E decidir qual será a próxima parada. A gente estava quase chegando aqui na cidade e uma luz, um painel acendeu. Daí diz que é a luz do freio. A gente está fazendo uma manutenção nessa luz.
tá tudo em dia, né? Depois de consertada a luz do freio ali do Cobalt, tinha queimado. Daí o rapaz lá que trocou a luz já mostrou que tinha mais umas por queimada. Eu já comprei um joguinho completo, já tem junto aqui, ele me mostrou como trocar. E conversando e falando do canal pra eles, ele sugeriu pra nós fazer um outro passeio que tem aqui, que a gente nem ia fazer, já tava saindo da cidade, já tinha até saído já da cidade e acabou voltando pra trocar a lâmpada. Daí ele falou desse passeio, que é a Estrada Parque Porto Cercado, que é em torno de 43 quilômetros, e é toda de asfalto. Diz que era muito bonito, que na ponta lá tem o Sesc Pantanal. Então a gente não ia conseguir ir embora daqui de Poconé sem pelo menos conferir assim o que, que ia ter nessa estrada, já que já é uma estrada parque também, né? E diz que tem travessias de animais, jacarés, enfim. Outra coisa que ele falou, que daí tem o Hotel Sesc lá, né? Que a gente é sócio, né? Pertence ao Sesc, então talvez a gente vá conversar lá, pra poder conseguir pousar na volta lá. E ele disse que era tranquilo de dormir também na beira da estrada, assim, que tinha umas entradas, podia parar e dormir. Né? Ou no caminho? É. Porque assim, agora a gente tava uns 3 dias offline, assim, e daí já tem uns 3-4 vídeos pra subir, pra editar também. E a gente depende do lugar de internet. Os dois últimos postos que a gente parou, como tem muito movimento, assim, a estrutura é muito boa, mas como tem muito movimento de gente, de caminhoneiro, o sinal fica dividido de muitos aparelhos conectados, né? Então a gente não tava conseguindo subir vídeo, assim, tava toda hora interrompendo, assinando. Então, às vezes, assim, a gente tem conversado sobre isso. Às vezes, no fim, a gente vai ter que pegar algum lugar pago, porque o próprio rapaz da autoelétrica falou que não é todos os lugares que tem internet aqui, e se tem é em pousada, porque o pessoal não dá. Tanto que no posto de gasolina que a gente acabou abastecendo, eu perguntei se tinha sinal de Wi-Fi para ver a rota que a gente ia seguir daqui para frente. E ele falou que não, que nem os funcionários não tinham. Eu disse, ah, mas nem pra quem abastece vocês não dão? Ele falou que não. E outra coisa, até que esse comentário é que, em geral, a internet pra cá oscila muito. Ela até pode ser boa, ela se dá pico assim, ela cai, daí passa um minutinho, segundinho, ela volta. É, então a gente não tá criando muita expectativa de editar vídeo, de colocar no YouTube, porque você já sabe, assim. E a nosso próximo destino seria Cáceres. E pelo que a gente olhou lá, as pousadas e lugares para ficar tão mais caros do que aqui. Então, vamos ver aí, a gente vai dar uma volta aí, ver como é que é. E vamos nos decidir o que nós vamos fazer. E outra coisa, reforçando o que ele falou, que lá onde nós passamos a noite, a gente não viu, né? Mas ele disse que é uma das ilhas ali na volta que mais tem concentração de onça. É. Só que é na época que tem cheias. Que daí, como vocês devem ter visto no vídeo, é tipo uma ilhazinha mais alta ali. Em volta é o banhado do Pantanal, né? Então, quando épocas de cheia, chove, enche de água e as onças tudo se refugia nessas ilhas que tem espalhado nesse banhado. É. Outra coisa que ele disse, que teve um problema de 2 anos pra cá de muita seca e teve muitos incêndios. E nesses incêndios morreu muitos animais aqui no Pantanal. E tanto as onças também. Ele ainda comentou, disse, as onças, o bicho esperto que é, acabou morrendo um monte nessas queimadas que teve. Sim, e vindo pra cá a gente viu vários pontos de queimada na beira da estrada. Só que às vezes era mais retirado, assim, né? Pra mostrar pra vocês ia ficar meio ruim, assim, não ia aparecer. Pra quem acompanha o noticiário deve até
ter visto as notícias, né? A gente não acompanha tanto, né? Mas... principalmente agora. É, então, quem olha a notícia do dia a dia deve ter visto comentários dessas queimadas que teve aqui no Pantanal. É, essa questão da cheia, ele falou que mesmo na época da cheia, que é verão aqui, que chove muito daí, né? Diz que foi pouca chuva, assim. É, 2 anos não dá cheia mais. E que agora, assim, quando tem menos água, aparece mais jacaré. E nas épocas de cheia, por ter menos lugar seco, é época mais de onça. Então ele diz que tem bastante onça, mas a época que mais tem é na época de cheia, porque ela procura lugar seco daí para se refugiar. Mas enfim, né? Se Deus não quis que a gente visse, amém. Seguimos a procura, vai que lá no Sesc Pantanal, é, por ali, nessa nova estrada aí, a gente encontra alguma. Ele falou, tem também, mas lá em Porto Jofre tem mais chance de encontrar. Então, nos acompanha aí e dá uma olhadinha como é que tá a estrada aí. E já curte, comente, compartilhe. Se você tem gostado desse conteúdo, tem gostado de nos acompanhar e nos ajude a continuar essa aventura. O moço da mecânica falou pra nós, ah, vocês têm que vir na época de cheia, aqui é tudo mais bonito, agora as árvores, tudo tão meio seco. Daí eu disse, ah, mas só quando nos patrocinarem com uma 4x4, porque... nem agora, quase que o nosso carro não passou ali em algumas partes. É, ele disse ainda, né, mas você não chegar lá. Eu, hoje à noite eu vou já me inscrever lá no canal de vocês. Mostrando aí um pouco da paisagem. Mas... eu devia ter falado no vídeo antes, mas certo vai aparecer agora aqui junto à conversa. Foi a outra elétrica Pantanal que a gente fez. O concerto nos deu várias dicas. Obrigada aí, galera, da elétrica. Autoelétrica Pantanal. Já tava 3 dias lá no mato, tu fica meio desconfiado, assim, achando que sempre tinha alguém, alguma coisa te picando, né? Um mosquito, tá? Um borrachudo, sei lá. Os vários tipos de bichos que podem te picar. É igual carapato. É meio estranho. Depois que tu pega carapato, tu fica achando que sempre tem carapato na tua cidade. Parece que tu nunca relaxa, tu tá sempre... retiro o que eu disse sobre o assalto bom. Tá, a maioria da estrada tá bom. Só uns trechos, umas oscilações. Seguimos então. É tipo pessoas que levam você para fazer passeio no rio, assim. Mas a gente entrou em contato com dois ali
ruim, que estava falando pelo WhatsApp, mas o sinal estava oscilando, daí às vezes a gente recebia e enviava as mensagens para ele, às vezes não. A gente foi até lá, não tinha ninguém lá, acho que eles estavam no barco fazendo um passeio. O hotel do Sesc aqui, a gente até tem carteirinha ainda válida, mas é só com reserva. E para hoje não aparecia a data mais, porque se não tinha mais vaga, enfim, aparecia só a partir de amanhã. E é uma estrada com algumas pontes, que nem a Transpantaneira, com algumas partes alagadas assim. Ah, uma meia dúzia de pássaro e jacaré. Então é tipo uma miniatura da Transpantaneira, com asfalto, né? Mas se tu quer ver mais variedade assim, de animais, mais quantidade de animais, com certeza não chega nem perto da Transpantaneira. Então, ah, valeu para conhecer, ver o que tinha lá, mas os pesqueiros ali, tudo estrada de chão, andando o quê? Quase 30 quilômetros, né? Para dentro ali. O cara era 10 para voltar 20, mais 2, que era para entrar adiante, no outro tramo, dá 24, mais o cerqueiro lá que a gente entrou. Enfim, deu quase 30 quilômetros, botando um pouco de lápis, e deu isso aí. Então, esse posto que a gente está aqui é posto BR. Depois eu mostro para vocês. Estamos com uma dificuldade de encontrar algum lugar pela internet. O próprio rapaz da oficina lá falou hoje. Oficina não, automático. E aqui a internet, assim, para liberar só em pousada, né? Ele falou. Então a gente não sabe se a gente fica mais aqui amanhã para descansar. E assim, ali na Transpantaneira a gente estava dando 10, 15, às vezes dava para botar 20 km por hora. Então, na verdade, são quase 150 km de ida e 150 quilômetros de volta. E tu faz nessa velocidade, assim. Então, se tu vai fazer uma média de 10 quilômetros por hora, tu leva 15 horas. Então, ainda mais que tu fica parando pra filmar, né, e mostrar as coisas, que tal, demora mais. Então, algumas partes a gente andava mais rápido, outras não. E é um pouco cansativo também. Às vezes, vejo no asfalto, cansa, né? Na estrada de chão, a gente assim, nota que cansa um pouco mais até. Então, a gente tá pensando assim, de repente, ver um lugar para parar e dar uma descansada uns 2 dias, assim. Então agora nós vamos jantar. Nos vemos no próximo vídeo. E agora eu vou mostrar o posto para vocês. Esse é o posto que a gente tá. Eu não vi outro posto BR aqui em Poconé. Então eu acho que é o único. Aqui fica aberto até as 8 da noite e abre às 6 da manhã. Lá tem um guardinha que fica a noite inteira. Então, para nós isso é bom, né? Porque a gente se sente mais seguro. Aqui nesse caminhão tem um casal que viaja o Brasil também. Ele trabalha com placa solar e mora com a mulher dentro desse caminhão. Já fizemos amizade com eles e já trocamos algumas ideias também de lugares e sugestões de passeios aí para fazer.
Aqui tem uma lanchonete, lá tem um bebedor. E ali do lado é os banheiros. Prontamente nos ofereceram assim os banheiros e também já falaram que tinha banho frio. Que é um banho, querendo ou não, é frio, mas é um banho. E a gente sempre toma. Aqui a gente estacionou o carro. Ali o Fábio tá terminando a janta e já tá adiantando uma carne para amanhã, porque essa carne a gente ia fazer ontem na transplantaneira, né? Mas como o rapaz lá nos meteu medo, a gente entrou logo para dentro do carro. Então vai sair aí uma carninha de porco com uma maionese e ervilha hoje. A alface a gente comeu hoje de manhã, a gente vai deixar o restinho para amanhã. A gente comeu um sanduíche.